Ele ou ela está escondendo tudo que sente por você e vai parar de negar que te ama. A energia da mesa hoje é a energia do Pai Xangô. Coloque 3 vezes o número 7. A palavra ativar, ative a energia do Pai Xangô na sua vida. Lembrando a vocês que é uma leitura intuitiva generalizada. Pode combinar ou não com a sua realidade, tá, pessoal? Quero agradecer ao pessoal, todo mundo que está participando, né? Pessoal lá do Paraná, pessoal da Bahia, Minas Gerais, pessoal de Olinda, Búzios, Cabo Frio. Muita gente participando do canal. Gratidão a todos vocês. Bom, participe da minha promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Meu WhatsApp é o 2198-655-6776. É o único canal que responde no mesmo dia, de 9 horas às 17 horas, tá? Resposta é essa por gravação de vídeo, gravação de áudio pelo WhatsApp. E também temos as consultas completas, tá, pessoal? 30 minutinhos, tudo em promoção. Só chamar no WhatsApp e mandar a sua mensagem, não é ligar. Mande a mensagem que você vai receber as informações. Bom, o nosso tema é ele ou ela está te escondendo tudo o que sente. Eu vou revelar para você o que essa pessoa sente. Essa pessoa vai parar de negar os sentimentos que tem por você. Opção número 1 é o cristal vermelho, opção número 2 é o cristal amarelo, opção número 3 é o cristal da cor branca. Faça a sua escolha, mentaliza a opção que você mais sentir afinidade. Eu vou iniciar para não ficar muito comprido, ok? Vamos para você que escolheu o cristal da cor vermelha. Vamos ver quem é essa pessoa que está escondendo o que sente por você. Vou revelar agora. Traz para cá a sua energia, que é muito importante. Primeiro eu vou ler para você que já teve relacionamento sério com essa pessoa. Já foi casado ou casada, já morou junto, já foi noivo ou noiva. Depois eu vou ler para quem quer novo amor, tá? Para você que teve relacionamento sério com essa pessoa, começamos com o Rei de Ouros. O rei de Ouros fala que essa pessoa que vai parar de negar o que sente por você é um ser humano que hoje quer ter uma estabilidade com você, quer ter uma mensagem positiva. Essa pessoa hoje está tomando o controle da vida dele ou da vida dela e vem em você uma grande oportunidade de ter uma harmonia, de ter uma família, ou ter aquele plano familiar que vocês faziam. Essa pessoa tem sentimentos verdadeiros por você e vai parar de negar o que sente, o que quer, o que deseja. O 2 de Copas fala que esse ser humano quer o quê? Esse ser humano deseja ter uma reconciliação, uma nova chance com você, uma oportunidade. É uma pessoa que por muito tempo tentou esconder o que estava sentindo, o que sente por você. Essa pessoa tentou ser fria ou frio, até com ele mesmo ou com ela mesma. Mas não tem jeito, quando a gente gosta, não tem jeito. É um ser humano que tem um amor verdadeiro por você ainda, vai lutar para ter a sua amizade, vai voltar para poder ter uma aproximação, porque acredita que esse é o melhor caminho. Essa pessoa quer um encontro com você, tem esse desejo. Essa pessoa vai agir por impulso e vai se comunicar com você. Algum tipo de contato vocês vão ter ainda, tá? Porque essa pessoa vai buscar ter uma estabilidade com você, vai buscar ter uma harmonia. Essa pessoa vibra uma energia de aproximação de você. E essa pessoa hoje está com um coração bom, está melhor do que antes, tá? Só que esse ser humano também sabe que precisa curar algum tipo de ferida que cometeu com você, que fez para você. O 8 de Ouros fala o quê? O 8 de Ouros é um oráculo que fala pra gente que esse ser humano aqui, vocês estão sem contato há bastante tempo para algumas pessoas, para outras pessoas tem bastante tempo que você está esperando a volta dessa pessoa ou que essa situação não se desenrola. Só que agora chegou o momento de você colher, chegou o momento de você ter resultados. Então a espiritualidade, através do Pai Xangô, fala para você que chegou o período onde você vai começar a colher tudo que é seu por direito. Chegou um período que agora a energia é que os seus planos comecem a dar certo. Isso mesmo, para você que está vendo esse vídeo, o que você deseja, os seus planos vão começar a dar certo, referente a essa pessoa. É um ser humano que quer te procurar para iniciar o relacionamento, as de copas. Iniciar o relacionamento, iniciar uma fase melhor, iniciar aí uma harmonia com você, demonstrando que quer ter uma relação com você, curando os problemas que possa ter cometido, resolvendo as questões que levaram vocês a se separar. Essa pessoa deseja ter prosperidade e abundância com você. Vibra uma energia de acerto. Vibra hoje uma energia de relacionamento. Você, para essa pessoa, é uma pessoa que ele ou ela quer ter um envolvimento maior. Essa pessoa se sente ainda muito ligado ou ligada a você e não está disposto ou disposta a abrir mão disso. Veja essa pessoa aqui lutando para ter essa aproximação, demonstrando que você é a pessoa que ele ou ela quer ter ao lado, tá? Poucos dias vão passar e essa pessoa aqui se aproxima de você. Ser humano quer você, ser humano quer se aproximar de você. Vibra um recomeço, vibra aí uma resolução da questão. Então, para você, meu amigo ou minha amiga que está vendo esse vídeo, não tenha dúvida. Essa pessoa se aproxima de você nos próximos dias. Muitos de vocês vão tomar até um susto, mas esse ser humano se reaproxima, acreditando que isso é o melhor a ser feito. A energia do Pai Xangô aqui é uma energia de justiça, é uma energia de acontecimentos com rapidez, que vai trazer para você felicidade, prosperidade amorosa. O 9 de ouros fala para gente que essa pessoa aqui, hoje, se acredita que está no melhor momento da vida dele ou na vida dela, por isso essa pessoa quer te procurar para poder dividir com você recompensas que conseguiu, estabilidade que conseguiu. Essa pessoa hoje acha que é o melhor momento para vir até você. Esse é o objetivo que ele ou ela tem, e acredita que você merece participar desse momento que ele ou ela está vivendo. Essa pessoa tem muita confiança que vai ter êxito se te procurar nesse momento, acreditando numa reestrutura do relacionamento de vocês. O Valete de Ouros fala pra gente de uma notícia inesperada que vai chegar aí até você, aonde vai levar você a ter um contato com essa pessoa, e esse contato vai ser o pilar para vocês conseguirem puxar assunto, conseguirem começar a se acertar. Então a espiritualidade agindo no intuito de acabar com essa lentidão e trazer um reviravolta para essa situação que até então você dava como perdida. É uma situação que não está perdida, essa pessoa tem sentimentos, só não acontece para algumas pessoas porque, por mais que você espere, tem muitas vezes que você vibra uma energia contrária. Tem muita gente aí que tem momentos de negatividade, ah, não vem mais, não vai acontecer. Aí realmente você está jogando tudo aquilo para bem longe de você. Então, por isso que eu falo aqui todos os dias, seja positivo ou positiva. A espiritualidade vai trazer para você o que você quer. Mas se você não acreditar, é impossível que aconteça para você. Entendeu? Tendo isso em mente, você vai realizar o seu objetivo. Você vai conseguir conquistar essa pessoa. Até porque essa pessoa, por insegurança emocional, vai se mexer, porque tem medo que você siga a sua vida. O amor aqui entre vocês é um amor real, tá, gente? Independente do que levou ao afastamento, à separação de vocês, é uma pessoa que tem sentimentos reais por você. Não é brincadeira, não. Ah, mas fez isso, fez aquilo. Não importa, não estou falando do que a pessoa fez. Estou falando dos sentimentos que a pessoa tem por você. E esse ser humano aqui que está nesse jogo tem sentimento por você. Agora eu vou ler para você que quer um novo amor, para você que está conhecendo alguém ou já conhece, você que deseja ter essa pessoa. Essa pessoa que você está conhecendo ou já conhece, esconde de você que tem sentimentos. É um ser humano que não fala, mas vai começar a demonstrar. É uma pessoa que é uma pessoa lenta, é uma tartaruga, mas eu vejo essa pessoa agora começando a desenvolver aí mais clareza, demonstrando o que sente. Vai parar de esconder, vai falar o que deseja. Aí sim, vocês vão passar por uma amizade colorida, e dessa amizade colorida virá até relacionamento. Fato é que é uma pessoa que tem a pretensão de botar uma aliança verdadeira na sua mão, no seu dedo, uma pessoa que há uma união verdadeira. Essas pessoas têm bons sentimentos com você, e eu vejo vocês combinando muito bem, e impulsos amorosos farão essa pessoa andar mais rápido a partir de agora. O 8 de ouros fala que esse ser humano aqui era bem lento, bem devagar, só que agora essa pessoa tem a consciência que está no caminho certo, que você é a pessoa certa para ele ou ela investir. Tendo isso em mente, essa pessoa vai iniciar um relacionamento com você. Essa pessoa vai te falar que quer. Claro que vai depender da sua resposta, mas a maioria de vocês vão aceitar, porque a maioria de vocês aqui está esperando um amor de verdade. E essa pessoa pode ser o seu amor verdadeiro, tá? 9 de ouros fala pra gente, essa pessoa aqui em você hoje, vocês vão ter momentos favoráveis, encontros, vocês vão sair, vocês vão conversar mais, as coisas você vai sentir que estão andando mais. E isso vai te deixar muito feliz, vai te trazer estabilidade, vai te trazer aí momentos de muita paixão. Eu vejo aqui você com mais compreensão que o destino, a espiritualidade está te ajudando. O 9 de paus fala que esse ser humano aqui acredita que você também já tem sentimentos por ele ou por ela, vai se jogar e acredita muito que vocês vão ter a estabilidade merecida para que esse relacionamento tenha mais projeção. Ou seja, Pai Xangô fala que você vai deixar de ficar só, vem um novo amor para você, e para você que quer reconciliação, você também terá essa reconciliação num curto prazo de tempo. Se você acredita, coloque 3 vezes o número 7, a palavra ativar, ative a energia do Pai Xangô na sua vida, esse orixá maravilhoso. Eu sou o Cigano Igor. Eu tenho uma promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp está sempre na tela do vídeo. A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 17 horas, ok? Resposta por gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp. E fazemos e desfazemos também qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Muita gente já conseguiu os objetivos aí através dos nossos trabalhos, tá bom? Pessoal, quero mandar alô pessoal da onde? Deixa eu ver aqui, Japão, China, Venezuela, Alemanha, Holanda. Obrigado a vocês por estar aqui, todo mundo no meu Brasil, esse país maravilhoso. Pessoal, se inscreva, compartilhe esse vídeo, deixe o seu like, você ajuda o crescimento do canal e quem ganha somos todos nós. Para você que escolheu o cristal da cor amarela, ele ou ela está te escondendo tudo que sente e eu vou revelar para você tudo agora. E essa pessoa aqui vai parar de negar que tem sentimentos por você. Primeiro eu vou ler para você que já teve relacionamento sério, já foi casada ou casado, já morou junto, já foi noivo ou noiva. Depois eu vou ler para quem quer novo amor, ok? Combinado? Coloque 3 vezes o número 7, a palavra ativar. Ative a energia do Pai Xangô na sua vida. Obrigado aos novos inscritos aí. Começamos aqui com 6 de ouros, para você que já teve relacionamento sério com essa pessoa. O 6 de ouros fala que essa pessoa vai parar de negar tudo que sente, tá? Essa pessoa que hoje está com mais atração física, essa pessoa está pensando em você com desejos, está pensando em você com química, é uma pessoa que realmente não demonstrava sentimentos, mas agora essa pessoa viu que precisa mudar para poder conseguir essa aproximação de você. Tendo isso em mente, essa pessoa já está iniciando uma mudança. Haverá comunicação para você que está vendo esse vídeo, para você que tem fé. Essa pessoa movida por um desejo que ele ou ela está tendo, pela atração que ele ou ela está tendo, vai te trazer algum tipo de novidade inesperada, vai te mandar mensagem, vai se comunicar. Comunicação essa que vem através de uma rede social ou até mesmo pelo próprio WhatsApp, não vai ser pessoalmente. Porém, essa pessoa aqui vai agarrar essa oportunidade e vai te fazer um convite. Convite esse que chega realmente para afastar esse afastamento de vez, para acabar com o bloqueio, para acabar com essa briga, com essa queda de braço que a maioria de vocês estão travando. Cinco de espadas fala que essa pessoa longe de você está remando a vida de forma errada, está desfocado ou desfocada, brigou até com familiares e vem atrás de você. O rei de paus fala, essa pessoa aqui hoje é um ser humano que está tomando força, coragem para tomar atitude. A atitude é essa que vai trazer estabilidade para vocês. A atitude é essa que vai demonstrar desejos e vai trazer uma realização. O ser humano vai te convidar para sair. É o que você quer, é o que você vai ter. Essa pessoa aqui hoje, vai se movimentar. Entenda de uma vez por todas. Você tem um papel importante na vida dessa pessoa. Essa pessoa vai te falar isso. Você vai ouvir isso da boca desse ser humano. A sua importância na vida dele ou na vida dela. Pai Xangô trazendo justiça e falando para você que você vai ouvir dessa pessoa que você é um ser humano importante. Dez de paus fala que essa pessoa aqui não consegue seguir o caminho sem você. Sem você, essa pessoa não consegue seguir o caminho. Essa pessoa hoje é um ser humano que sabe os seus valores e sabe da sua importância. Sete de paus fala pra gente, essa pessoa está determinada ou determinada a te procurar. Está tomando coragem, vai fazer isso, vai trazer uma correspondência para você. Esse ser humano vai usar sabedoria e vem até você, demonstrando inteligência, paciência e demonstrando sentimentos. Cinco de ouros fala que essa pessoa está até sofrendo com esse afastamento. Por muitas vezes já pegou o telefone para te mandar mensagem, só que desistiu no último momento. Mas a espiritualidade fala que isso não vai mais acontecer. Essa pessoa agora tomou a decisão de se comunicar com você nos próximos dias. Se você acredita, coloque 3 vezes o número 7, a palavra ativar. Para você, meu amor, minha amiga, que está querendo um novo amor, você já conhece essa pessoa ou está conhecendo esse ser humano? Essa pessoa nega, está te escondendo o que sente. Eu vou revelar o que essa pessoa agora sente por você. Seis de ouros fala que essa pessoa que você está conhecendo ou já conhece é um ser humano que está com muita atração física por você, ama o seu poder de sedução, te deseja, sonha com você, tem sentimento, só não demonstra. Essa pessoa está encantada ou encantada com você. Vai te convidar para sair, vem algum encontro aí para vocês, aonde esse ser humano já vai demonstrar atração, vai demonstrar desejo, acreditando muito que algo inesperado vai fazer com que vocês iniciem um relacionamento. Essa pessoa hoje vibra uma energia forte, tá? Forte de ter um relacionamento com você. Essa pessoa está encantado ou encantada e vai agarrar a primeira oportunidade que você der, tá? Para que vocês possam iniciar algum tipo de relacionamento. Essa pessoa vibra e espera isso com muita vontade. Cinco de espadas fala que essa pessoa aqui tem muito medo de você não entender ou de você não dar uma oportunidade para ele ou para ela. Basta você dar uma oportunidade que você vai ver um grande amor. Falo para você, o rei de paus fala que essa pessoa está tomando coragem para te fazer um convite. Vai fazer esse convite, vai tomar iniciativa. Essa pessoa não quer mais ficar afastada de você ou afastada. Vejo esse ser humano aí entrando firme para disputar você, caso você tenha alguém ou não. Essa pessoa aqui não vai medir esforços, vai tomar uma decisão e vai te surpreender. Essa pessoa te deseja, te quer bastante e vai demonstrar isso nos próximos dias. Cinco de ouro fala que essa pessoa aqui hoje está muito otimista, tá? Perante você, perante o relacionamento de vocês aí. Essa pessoa já está com saudade. Essa pessoa pensa bastante em você, tem bastante desejo e vejo surpresas agradáveis chegando para vocês num curto prazo de tempo. Se você gostou, coloque 3 vezes o número 7, a palavra ativar. Ative a energia do Pai Xangô na sua vida. E bote aí, ó, sua palavra de comando. Eu concretizo tudo que foi falado, se assim você quiser. Eu sou o Cigano Igor. Participe da minha promoção, onde eu respondo 5 perguntinhas por um valor simbólico. O WhatsApp é o 2198 6556776. É o único canal que responde no mesmo dia, de 9 horas às 17 horas, tá? Resposta por gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp, ok? Fazemos e desfazemos também qualquer tipo de trabalhos espirituais. Testado e aprovado os trabalhos, muita gente já conseguiu os objetivos aí, tá? Quero mandar alô ao pessoal de Fernando de Noronha, Santa Catarina, Umorama. Quero mandar o pessoal de Minas Gerais, pessoal da onde? Goiânia, Goiás, o pessoal do Ceará também, Amazonas. Pessoal também de São Gonçalo, Rio de Janeiro, Niterói, Rio de Janeiro, minha cidade, Niterói. Presidente Prudente, São Paulo, muita gente participando do canal. Fala para mim a sua cidade, seu estado, da onde você está vendo esse vídeo. Você gosta? Todo dia eu invado as suas casas aí, né? Levando sempre uma previsão para você, levando sempre uma palavra boa. O nosso tema é: ele ou ela está te escondendo tudo o que sente. Vai parar de esconder, vai falar o que deseja. Primeiro eu vou ler para você que já teve relacionamento sério, já foi casada ou casado, já morou junto, namorou, já foi noiva. E depois eu vou ler para você que quer novo amor. Bom, Rei de Espadas, para vocês que estão afastados ou afastadas, separados ou separadas. Coloque 3 vezes o número 7, a palavra ativar, ative a energia do Pai Xangô na sua vida. Rei de Espadas fala de uma grande virada. Se você está sem contato, afastado ou afastada, haverá um reviravolta, haverá uma grande virada nessa situação e esse ser humano volta a se comunicar com você. Tá rindo, né? Para quem acredita, para quem tem fé, isso vai acontecer. Essa pessoa quer um novo sentido na vida. Vai ter um reviravolta, vai voltar o contato entre vocês. 9 de Ouros fala que essa pessoa hoje acredita que é o melhor momento. O momento está favorável para poder alcançar o objetivo que ele ou ela deseja, que é voltar a falar com você. Quando essa pessoa voltar a falar com você, vai tentar ver como está o clima para uma possível reaproximação de vocês. Reaproximação essa de relacionamento. Depende da forma que vocês foram ter o contato. O 9 de Paus fala que essa pessoa ainda acredita que você tem sentimentos por ele ou por ela. Essa pessoa sabe que não te deu o valor que você merecia, só que agora está acreditando que pode corrigir isso, demonstrando valor, demonstrando respeito, sendo verdadeiro, sendo honesto com você, ou honesta. Então, acreditando nesses detalhes, essa pessoa vai se reaproximar de você, acreditando muito que pode acabar com esse bloqueio, com esse afastamento, com essa tristeza, que ambos estão sofrendo, tanto você como ele ou ela. Então essa pessoa tem, tá, essa total clareza na mente. Por isso que vai querer essa grande virada. Porque essa pessoa também está da mesma forma que você, tá? Então esse ser humano tem muito medo de te perder de vez, medo de não ser feliz nessa vida, medo que você não esteja feliz. Então essa pessoa vai se aproximar. Por quê? Também está sofrendo e vai querer equilibrar essa energia. O 8 de Ouros fala que essa pessoa aqui hoje, muitos de vocês estão sem contato já há algum tempo, está demorando muito a acontecer alguma coisa, só que agora um ciclo se fechou, inicia um novo ciclo. Esse novo ciclo trazendo para você notícias favoráveis, trazendo para você inícios de planos, tanto para você como para essa pessoa. Por isso que essa pessoa agora está tomando coragem para se reaproximar, e demonstrar desejo, demonstrar amor, demonstrar vontade de falar com você. Vem aí desbloqueio para quem está bloqueado ou bloqueado. Se a pessoa está tomando força, está tomando coragem, vai vir com força na sua direção, demonstrando tudo que ele ou ela quer, que ele ou ela sente por você. É um ser humano que, de uma certa forma, acordou para a vida e vê em você uma energia de amor ainda. Essa pessoa acredita que você, se tiver com alguém ou não, não está feliz. Então essa pessoa entende que o melhor momento para agir é esse. Vai te agir, pretende te surpreender, ok? Para você que está conhecendo alguém ou já conhece, você que quer um novo amor, quer um relacionamento. O ciclo ruim da sua vida vai ficar para trás, tá? Hoje você está com mais sabedoria, hoje você sabe o que você quer e o que deseja. Você estava muito fria ou frio, mas agora parece que você resolveu ser feliz. Está pensando mais em você. Agora vai ter uma grande virada, agora a sua vida vai andar. Agora você está pronta ou pronto para ter notícias favoráveis, para viver um grande amor. A espiritualidade fala que agora você está com uma energia de atratividade. Você agora está com uma energia atrativa. Você agora está preparado para ter um relacionamento. E essa pessoa está muito interessada em você. Essa pessoa vai investir em você, acredita que é o melhor momento, não vai desistir, vai demonstrar vontade, e essa pessoa entende que o caminho correto é investir em você. Essa pessoa acredita que se fizer isso, vocês vão ter momentos maravilhosos juntos. E esse ser humano acredita que pode demonstrar os sentimentos que tem, que você não vai se aproveitar disso. Então essa pessoa está decidida ou decidida a vir atrás de você e acabar com o bloqueio, acabar com o afastamento. Para quem estava um pouco ausente, essa pessoa vai ficar mais presente agora. Muito porque tem medo que você dê uma chance para uma outra pessoa e ele ou ela possa perder a chance de iniciar um relacionamento com você. Sua vida vai andar e essa pessoa está interessada em você. Chegou o momento de você colher a espiritualidade através do Pai Xangô, abrindo seus caminhos no amor, trazendo para você uma estrutura. A espiritualidade fala o seguinte: seu objetivo tão sonhado vai acontecer. Essa pessoa vai te convidar para sair, é um ser humano que chega agora tomando iniciativa dessa situação. Existe aqui muito desejo sexual, existe aqui muita atração física, mas também existe aqui um sentimento de relacionamento, um sentimento que vai tomar a frente. É um sentimento onde essa pessoa vai demonstrar por você uma vontade de te valorizar como você nunca teve na sua vida. Se você gostou, coloque 3 vezes o número 7, a palavra ativar. Ative a energia do Pai Xangô na sua vida. Eu acredito na espiritualidade, eu acredito no bem, eu acredito num dia melhor amanhã. Você acredita? Se você acredita, você faz parte do grupo da corrente do Cigano Igor. Beijo no coração de todos. Op tchau, oriô. Gratidão.